What's up, man? Então, tomando meu cafezinho. Informação interessante, eu tinha visto esse negócio aqui, ó, de ferro aqui fora. Aí eu perguntei, será que é pra fazer carne? Será que é uma churrasqueira? É todo de ferro. I don't know. Daí, esses dias eu intimei o Gary. Gary, pra que serve isso? Daí ele falou, e porque eu vi um monte de casa esse mesmo negocinho. Aí o que acontece? Eles enchem de lenha ali, taca fogo no inverno e quando eles querem ficar ali fora, daí eles deixam aquele, vai esquentar tudo esse negócio ali e eles ficam lá fora, é tipo uma lareira externa. Daí eles botam fogo nesse negocinho ali. Ele é assim, ó, entendeu? Daí enche de lenha e taca lenha no negócio e esquenta. Hoje meu cafezinho, chazinho, cafezinho, sucrilhozinho, porque hoje é treino de perna, hoje é um dia triste. Ah, informação relevante para mim, saí de casa na base da comida da minha mãe com 82 quilos, já estou com 78, é 4 quilos a menos. Claro que a quantidade que eu andei era para estar menos,